Antes de a bola rolar, apita Wagner do Nascimento Magalhães. Vale taça, vale decisão, vale título. Outro que vem bem é esse daí. Léo Pereira cruzou fechado. Olha o desvio da zaga para tirar. Autorizada a cobrança. Gabriel colocou e a bola subiu. No rebote, vai mal ali o Wesley. Mike. Lá vem o Galo de novo. Hereda mandou na área. Paulinho escolhe e a bola vai para fora. Escanteio. GG na cobrança. Mandou aberta na área. Bené subiu, tirou. Keliton. Ele contra o Formiga. Dessa vez o Formiga leva melhor. Foi o Caio. GG cruzou na área. É bom! Ninguém tocou nessa bola! Passou na boca do gol! Falcão com o Caio. Ainda Caio César domina, prende, abre na direita. Olha aí o GG na função nova. Trouxe para dentro, bateu a bola, desviou. E temos a 1 minuto e 40 do segundo tempo. Amanda Viana, a primeira finalização no alvo durante todo o jogo. Gabriel na bola. Mandou fechada na área. Matheus tira de soco. Rebote na entrada da área. Pancada para fora! Torcedor se empolgou com essa chegada, vamos rever. Cobrança fechada, o goleiro tira de soco. E o Keliton, ó, ganhou a dividida e bateu cheia de efeito, levou perigo. Ainda tem 4 trocas para fazer o time do Asa. Cruzamento na grande área, bola viva lá dentro, Wesley. Bola sobra com o Gabriel, daí meu garoto, virou um passe. Olha o Didira, buscou o Flávio, o passe foi ruim. Vai chegar no Hereda. Bom momento para o CRB, fintou Hereda, vai no fundo, rolou para trás, um chute para fora! Vamos chegar na marca dos 30 minutos, Rony Lobo. Esticada de bola na frente, corte por ali do João Pedro. Olha a matada, que coisa bonita esse contra-ataque agora com o Jorginho. Ele recebe. O Rômulo entrou na grande área, Jorginho prendeu, cruzou na área, o desvio, gol! É do Galo! É do CRB, adivinha de quem? Adivinha de quem? Anselmo Ramon, ele é decisivo! Só agora o Paulinho cobrou. Bola na entrada da área para o Flávio Souza. Vamos até 51. Tem muito tempo. Bola na área, o desvio. Sensacional, Matheus Albino! Ele evita o que seria o empate do Asa. Anderson Feijão na bola. 50 minutos, bola alçada na área, Matheus Albino tira, tá valendo, olha o toque por cima, pra fora! O gol ficou vazio, o Aleph tentou na sobra, pegou embaixo demais, mandou pra longe. Vai acabar em Arapiraca, aos 51 cravados! Apita Wagner do Nascimento Magalhães.